bate no trajeto 2 e bate no 3. 1, 2, 3, segura. É isso aqui, ó. Olha aqui. Abriu o novo serve do Deusote e o Delo inventou de dar 50 mil pra nós. É isso mesmo, 50 mil de premiação e o bicho vai pegar a corrida quanto tempo. A competição começou, né? Clica aqui no link e vem te embora. Leitinho quentinho, brada. Pode chamar aquela... Mulher doida. Foda, né? O problema é que se eu fosse fazer um vídeo das mortes do Natan, que ele já morreu pra gente, eu tinha que postar um vídeo no YouTube, né? Não ia caber num Reels. Mas... cada um faz propaganda do jeito que quer, né? Ou será que não? Matava 270 que deve ter uma multa. Ah, nem era pra ser ele a vítima, tá, velho? Mas morreu ele mesmo, tá ligado? Nem era pra ser ele a vítima, mano. Eu fui matar ele, mano. Matei outro cara da grade dele, tá, né? Nossa, matei todo mundo, cara! Meu Deus, matei todos, cara! Meu Deus, eu dei 4 kills, mano. Eu queria matar um cara, eu matei 4. Mano, eu sou muito bom nesse jogo, cara. Clipa aí, vai. Pode clipar. Mano, eu sou muito bom nesse jogo, cara. E eu da essa, meu irmão. Cagão, sem exceção. Nossa Senhora. FDF. Foi. Então, Valor level 2544. Ontem ele bateu 1.5kkk de XP em um dia. Devido a double XP que tá rolando. E também o evento da Devovorga, que ele usou a Stone. Então upou aí 2 levels e mais o que ele caçou na double. Tá, gente? Caralho, o maluco é brabo. Aquele Ote. Servidor 3.11, médio XP rate. Com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aquele Ot. Jogue agora. Aqueleot.com.br. A batalha entre a luz e a escuridão está prestes a recomeçar. Conheça Astéria, um mundo com mais de 200 locais de hunt, que outfits personalizados, arena de bestiário, recompensas por level, novo sistema de pesca, passe de batalha, nova fórmula de progressão de skills que é a roleta da fortuna. Descubra os mistérios de Astéria. Crie já sua conta em asteriaot.com.br e baixe agora. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição.
love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't be amazing, translate. Play the game like it's nothing. Yay, distance! Woo! Don't take for granted, stay humble. Now wake up! 141, baby. Caralho, velho, eu não me curei, vai tomar no cu, velho, não! Eu abri PK e não me curei, velho, eu tomei full breath, nem fudendo, mano. Eu abri PK e não me curei, vou ter que dar freninha, cara, o ED ia morrer, mano. Não, cara! Pessoal, uma coisinha, gostaram do vídeo? Deixa o like, gente, ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.